Primeira parte do livro, Paraíso, terceiro livro da trilogia, A Divina Comédia. Antes de começar, se você gosta de livros mais interessantes, entre no canal e veja os vídeos que são as sinopses dos livros. Se gostar de alguma sinopse, leia a descrição dela para encontrar o livro completo. Não se esqueça de seguir o canal e dar like. Canto Ai. Invocando Apolo, o poeta conta como do paraíso terrestre ele e Beatriz se alçaram ao céu, atravessando a esfera do fogo. Beatriz explica-lhe como possa vencer o próprio peso e subir. É atraído pelo invencível amor. Seguindo as teorias de Ptolomeu, Dante põe a Terra imóvel no centro do universo e, ao redor dela, em órbitas concêntricas, os céus da Lua, de Mercúrio, de Vênus, do Sol, de Marte, de Júpiter, de Saturno, a oitava esfera, que é a das estrelas fixas, a nona, ou primeiro móvel, e finalmente o Empírio, que é imóvel. Transportado pela força que faz rodar os céus e pela luz sempre crescente de Beatriz, Dante leva-se de um céu para outro, e em cada um deles aparecem-lhe os espíritos bem-aventurados que, quando vivos, possuíram a virtude própria do respectivo planeta. A glória de quem tudo, aos seus acenos, move, o mundo penetra e resplandece, em umas partes mais em outras menos. No céu onde sua luz mais aparece, portentos vi que referir, tornando, não sabe ou pode quem a terra desce. Pois, ao excelso desejo se acercando, a mente humana se aprofunda tanto que a memória se esvai, lembrar tentando. Os tesouros, porém, do Reino Santo, que arrecadar-me pôde o entendimento, serão matéria agora de meu canto. Faz-me neste final cometimento, bom Febo, do teu estro-eleito vaso que tem ao louro amado valimento. Fora me assais um cimo do Parnaso, daquele e do outro necessito agora para vencer na liça a que me emprazo. Cala em meu peito, além o que tesoura. Sei como quando a Marcias arrancado as do corpo a bainha protetora. Se, divinal virtude, eu for entrado tanto de ti, que a sombra represente do reino que em minha alma está gravado. Ao teu querido lenho eu, diligente, irei, por ter a ti a merecida de ti deste assunto preeminente. Tão rara vez é, padre, igual colhida quando triunfa César ou o poeta, culpa e vergonha do querer nascida. Que a délfica deidade a predileta fronde excitar devera a alta alegria, se um coração por tê-la se inquieta. Grande incêndio em centelha principia, vós, após mim, talvez, mais eloquente mais graça em si alcance e mais valia. Por várias portas surge refulgente a lâmpada do mundo, mas daquela, onde orbes quatro brilham juntamente. Com três cruzes, caminha sob a estrela melhor, em modo que a mundana será. Mas ao seu jeito retempera e ocela. Dali nascia a luz, daqui viera a noite, e um hemisfério branquejava enquanto o outro a treva enegrecera. Eis vi que à esquerda Beatriz fitava olhos no sol, jamais águia afrontara tanto desse astrolume, que ofuscava. Como o raio, que a luz de se dispara, reflete o outro, que preito retrocede, qual Romero, que a volta se prepara. Esse ato, com que assim Beatriz procede, meu se tornou nos olhos infundido, é o fitei mais que a um homem se concede. Muito do que é na terra defendido, no paraíso é dado à humana gente, a quem fora por dote prometido. Fitar o sol não pude longamente, mas assaz para o ver fulgir no espaço, qual ferro, que do fogo sai candente. Eis cuidei ver um dia, ao mesmo passo, luzir com outro, qual se Deus fizera do céu um sol segundo no regaço. Sorvidos Beatriz na eterna esfera os olhos tinha, os meus que eu desviara dali no seu semblante embevecera. Contemplando-a, o meu ser se transformara, tal glauco, portentosa erva comendo igual do mar aos deuses se tornara. Significar perverba não podendo o que é transhumanar o exemplo baste ao que eu experimente, a graça recebendo. De ti, que por teu lume me exaltaste, amor do meu Senhor é conhecido, se em mim somente havia o que criaste. Quando as esferas, no giro, conduzido por ti no eterno anelo, me enlevaram com hino ao teu compasso dirigido. Tantos etéreos planos se mostraram inflamados do sol, que nunca os rios, nem as chuvas um lago igual formaram. Essa luz, esses sons, jamais ouvi-os, de saber tais desejos me acenderam que tão pungentes de antes não senti-os. Ela em meu coração os viu como eram, por serenar-me o ânimo agitado, sem me escutar, seus lábios se moveram. E disse, ó teu espírito anda errado com falso imaginar, estarias vendo o que não vês, se houveras afastado. Te enganas, sobre a terra achar-te crendo, ó raio tão veloz do céu não desce. Como tu que pro céu vais ascendendo. Se a dúvida primeira desaparece, a voz que o riso segue, lhe escutando, ainda mais outramente me escurece.
Modera-se o meu pasmo, lhe tornando falei, mas ora muito mais me admira como estes corpos leves vou passando. Ouvindo, Beatriz terna suspira e me encara piedosa, com semblante de mãe que fala ao filho que delira. Conservam, respondeu-me, ordem constante as coisas entre si, esta é a figura que o universo ao Senhor faz semelhante. Ali vê cada uma alta criatura do poder sumo, bem ao claro, o selo, alvo sublime, que essa lei procura. Cada um entre na ordem, que eu revelo, se vai por modos vários inclinando, mais ou menos, ao seu princípio belo. Para portos diferentes navegando no vasto mar do ser, cada qual segue os instintos que Deus lhe deu, criando. Por ele a flama a lua lar consegue, por ele o coração mortal se agita e a terra em sua contração prossegue. Seu poder não somente se exercita, qual arco em seta, em bruto inconsciente, mas nos entes, que amor, razão concita. Tudo ordenando, o autor onipotente com sua luz tem o céu sempre aquietado, em que gira o que vai mais velozmente. Até lá, como a um alvo decretado, desse arco impele a força poderosa, quem conduz tudo a venturoso estado. Mas, como, as mais das vezes, revoltosa a forma não responde ao intento da arte, porque a matéria é na surdez teimosa. Assim desta vereda se desparte a criatura, para o bem grada, que pode propender para outra parte. Se, de falso prazer sendo arrastada, baixa a terra, qual fogo desprendido, de súbito, da nuvem carregada. Não seja mais de espanto possuído, como o rio cai de monte altivo, para a esfera estelífera exerguido. De maravilha fora de motivo não subindo, pois estais de estorvo isento, não fica imoto em terra o fogo vivo. Disse-lhe os olhos fitou no firmamento. Canto 2. Sobem a lua. Exortação aos leitores. Dante pergunta a Beatriz se as manchas da lua dependem da maior ou menor densidade do astro. Beatriz confuta o erro. Todos os astros são iluminados pela virtude que do primeiro móvel se difunde aos céus sotopostos. Na lua a virtude é menor que nos outros céus. Vós, que em frágil barquinho navegando, desejosos de ouvir, haveis seguido meu baixel, que proeja e vai cantando. Volvei a plaga, donde haveis partido, ó pélago evitai, que, em me perdendo, vosso rumo talvez tereis perdido. Ondas ninguém cortou, que vou correndo, só pra manar vai me conduz a polo e ao norte as musas mostram-me, aqui eu pendo. Vós, que, raros, a tempo haveis o colo erguido ao pão dos anjos, que alimenta, mas não sacia, no terráqueo solo. A vossa nau guiai, de medo isenta, no salso argento, após a minha esteira, enquanto água o seu sulco ainda apresenta. Aqui em Colcos surgiu gente guerreira, menos que vós, atônita ficara a jazão vendo aplicado a sementeira. Perpétua, inata sede nos tomara do império deiforme e nos levava quase bem como o céu, que jamais para. Olhava o céu Beatriz, eu a encarava. Tão depressa talvez, quanto arrojada ao ar, a seta do arco se destrava. Coisa vi, que prendeu maravilhada à vista minha súbito, e então ela, que do meu cogitar estava inteirada. Voltou-se e disse Leda, quanto bela, a Deus eleva a mente, agradecido, chegados somos à primeira estrela. Lúcido, espesso, sólido e polido vulto, qual nuvem, nos cobrir parece, quase diamante pelo sol ferido. Na perla eterna entramos, assim desce raio de luz pela água, que recebe no seio, mas unida permanece. Se eu era corpo, e aqui se não percebe como uma dimensão outra compreende, senão se um corpo em outro corpo embebe. Com mais razão desejo em nós se acende de ver aquela essência, que é patente como a nossa natura a Deus se prende. Ali o que por fé se crê somente sem provas por si mesmo será noto, como a verdade prima o que o homem assente. Ante o Senhor com ânimo devoto humilho-me, tornei-lhe, enternecido, pois do mundo mortal me tem remoto. Mas dizei, neste corpo que tem sido as manchas negras, com que lá na terra sobrecaem céu fábulas urdido. Sorriu-se e respondeu, se assim tanto erra dos mortais o juízo no que a chave dos sentidos verdade não discerra. Não mais depois o espanto em ti se grave, pois vês como, aos sentidos se rendendo, nos curtos voos a razão se trave. Mas fala, ideias tuas me dizendo ó que parece aqui ser diferente de corpo raro e denso vir estou crendo. Tu verás, replicou, bem claramente ser falsa a crença tua, se escutares os argumentos, que lhe oponho em frente. Na oitava esfera há muitos luminares, nos quais, por qualidade e por grandeza, notam-se aspectos vários, singulares. Se o denso e o raro atua, com certeza a virtude única em todos tem regência. Influindo com mais, menos braveza. São as virtudes várias consequência dos princípios formais que destruídos seriam, exceto esse, é de evidência. Se são por corpo raro produzidos.
tais sinais, ou neste astro muitos postos de matéria estão destituídos. Ou, como o gordo e o magro sobrepostos no corpo vês, quadernos diferentes este astro em seu volume tem dispostos. Nesse caso estariam bem patentes nos eclipses do Sol da luz efeitos, que são, nos corpos raros, transparentes. Assim não é. No outro, se desfeitos forem seus fundamentos, demonstrado terei teu erro em ambos os respeitos. Não indo raro de um ou outro lado limite deve haver onde, já denso, não possa o corpo ser atravessado. E sobre-se o lume torne intenso, bem como a cor, por vidro refletida, ao qual o chumbo é por detrás apenso. Dirás que a luz se mostra escurecida e, mais do que outra em qualquer parte, por ser de mais distância refrangida. Desta instância consegue libertar-te a experiência, se dela te ajudares, por ser só é a fonte de toda a arte. De espelhos 3 a 2 tu colocares com igual intervalo, e o derradeiro mais longe, entre os primeiros encarares. Se houveres pelas costas um luzeiro, que os espelhos já ditos esclareça, dos dois repercutido e do terceiro. Com quanto mais tensão menor pareça no espelho que se avista mais distante, verás como igual a luz o resplandeça. Como aquecida do astro rutilante, a neve se derrete e se esvaece, a frigidez perdendo e a cor brilhante. Assim, pois que o teu erro desparece, mostra-te clarão vultão refulgente, que cintila qual luz que do céu lesse. No céu da paz divina é um corpo ingente gira, em sua virtude está guardado o ser de quanto é ele o continente. O céu seguinte, de astros marchetado, aquele ser reparte por essências distintas, mas que tem nele encerrado. Os outros céus, por várias influências, distinções que contém, dispõe, lhes dando quanto serve aos seus fins e consequências. Esses órgãos do mundo, estás notando, seguem, pois, gradação, que não varia, vem de cima os que abaixo vão passando. Compreendes já como é segura a via. Por onde ir a verdade desejada, depois o val tu passarás sem guia. Deve aos santos motores imputada ser, como ao fabro efeito do martelo, dos céus a ação, desta arte revelada. E o céu, que tantos lumes fazem belo, do ser supremo, que no espaço agita. A imagem toma e a esculpe como selo. E como alma, que a humana argila habita, por diferentes membros atuando, faculdades diversas exercita. A inteligência se multiplicando dos astros nos milhões sua bondade, sobre a unidade sua vez girando. Cada virtude, em sua variedade, a cada precioso corpo é unida que dá, como em vós vitalidade. A virtude, em tais corpos infundida refulge, de um ser ledo procedente qual lhe disse em pupila refletida. Daí vem que uma luz de outra é diferente, não por efeito do que é denso e raro, esse é formal princípio eficiente. Conforme sua ação o turvo e claro. Canto 3. Na luz estão as almas daqueles que não cumpriram plenamente seus votos religiosos. Aparece ao poeta a alma de Picardo do Nati, que resolve uma sua dúvida sobre o contentamento dos espíritos bem-aventurados. Narra-lhe como foi violentamente tirada do mosteiro. Indica-lhe a alma da imperatriz Constança. O sol por quem primeiro ardeu meu peito, provando e refutando, me mostrara da formosa verdade o doce respeito. Por confessar-me do erro, em que vagara, quanto possível fosse, convencido, mais alto a fronte para sua alçara. Eis fui de uma visão tal possuído, que olvidei meu desejo inteiramente, ficando em contemplá-la submergido. Bem como em cristal puro e transparente, ou na água clara, límpida e tranquila, que deixa à vista fundo seu patente. A imagem nossa quase se aniquila, em modo, que uma pérgola inibe a fronte e se faz mais perceptível a pupila. Assim, dispostas a falar defronte várias figuras vi, eu no erro oposto de Narciso caí amando a fonte. Eu, cuidando as feições do seu composto vir num espelho, súbito volvia, por bem saber quem fosse, atrás o rosto. Ninguém vi. Logo o gesto me atraía da doce guia, que, a sorrir-me estando, dos santos olhos no esplendor ardia. No sorriso, não pasmes, reparando, a causa é diz, teu pueril engano, a verdade caminhas vacilando. Andas em falso, como sóis, de plano, verdadeiras substâncias estás vendo, trouxe-as aqui dos votos seus o dano. Interroga, o que ouvires crer devendo, pois da verdade a luz, que as esclarece, as conduz, de todo erro as defendendo. Volto-me então à sombra, que parece mais desejosa de falar, torvado o começo, e a voz impaciência empece tu, espírito eleito, que, enlevado, da vida eterna aqui fruis a doçura, que entende só quem tem experimentado. Grã-mercê me farás, se porventura disseres o teu nome e a sorte vossa a responder-me leda se apressura.
Ao bom desejo a caridade nossa, como a que manda a corte sua inteira imitá-la, defere quanto possa. Eu era lá no mundo virgem freira, diz-te a memória, se as feições me guarda, que sou, posto mais bela, e verdadeira. Atenta bem, verás que sou picarda, estou nesta bendita companhia, venturosa na esfera, que é mais tarda. As nossas afeições que inflamam e guia somente a inspiração do Espírito Santo, enlevam-se em cumprir ordens que envia. A sorte, ao parecer somenos tanto, nos coube, por ter sido descurado ó sacro voto e em parte posto a um canto. Respondi-lhe, no aspecto sublimado vosso rebrilha um não sei que divino, que o tem do que foi de antes transmutado. Não fui, pois, em lembrar-me repentino, porém, do que disseste me ajudando, eu do que has sido em recordar-me ateno. Mas vós que estáis aqui dita logrando não sentis de outro céu desejo ardente por ver mais alto mais amor gozando? Sorriu-se a sombra e as outras docemente, disse da alegria radiante, ó seu primeiro amor como quem sente. Rege o nosso querer, em paz constante, a caridade, irmão, só desejamos ó que ora temos e não mais avante. Anelando ir mais alto do que estamos, seríamos rebeldes à vontade, a que aprove esta estância, que habitamos. Pois nos cumpre existir na caridade, surgir não pode em nós tal pensamento, dessa virtude oposto à santidade. Condição de eternal contentamento é preceito cumprido do Onipotente, um só com ele é logo o nosso intento. Do reino em cada plaga refulgente somos, do reino todo muito ao grado é do rei, que a sua lei nos molda a mente. Seu preceito a paz nossa se ha tomado, ele é mara que tudo precipita, que cria, ou faz natura ao seu mandado. Conheço então que o paraíso habita quem está do céu em qualquer parte, e vejo não chover de um só modo a suma dita. Mas, se um manjar sacia, dado o ensejo, é de outro resto o apetite vivo, um se agradece, expondo-se o desejo. Por gesto e voz assim fiz-me expressivo para tela saber que a lançadeira não rematara com lavor ativo. Perfeita em vida, em mérito altaneira. Acima santa está, que ha regulado vestes e véus, com que professa a freira. Até finar-se, velhou durma ao lado desse esposo, que todo voto aceita, se lhe é por caridade consagrado. Menina e moça, a sua regra estreita submeti-me, e do mundo me apartando jurei aos seus preceitos ser sujeita. Roubou-me a paz do claustro iníquo bando, mais a maldade do que ao bem afeito, qual foi Deus sabe o meu viver, penando. Este fuge do espírito, em cujo aspecto, à direita demora-me, se acende quanto lume o céu nosso tem perfeito. O que digo de mim disso entende, sendo freira, como eu foi arrancado ó santo véu, que o voto à fronte prende. Mas, ao mundo tornando de mau grado, que os seus piedosos usos ofendia, guardou fiel seu peito ao sacro estado. É a excelsa constância a que radia, deu de suave ao imperador segundo herdeiro, em que extinguiu-se a dinastia. Calou-se, e logo do ávil hino jucundo cantou, cantando aos olhos desparece, qual peso, que mergulha em mar profundo. Segui-la à vista quis quanto pudesse, de desejo invencível atraída, voltou-se, quando em todo se esvai-se. E em Beatriz fitou-se embevecida. Mas era o rosto seu tão fulgurante, que ante o lume sentiu-se esmorecida. Pelo efeito atalhame titubeante. Canto 4. Duas dúvidas agitam o espírito do poeta. A primeira relativa à doutrina platônica, segundo a qual todas as almas voltam para as estrelas donde saíram. A outra, se a violência tolhe a liberdade, como pode ser justo que as almas forçadas a romper os votos tenham desconto de glória? Beatriz responde à primeira dúvida restringindo o sentido da doutrina platônica relativamente à segunda diz que aquelas almas não consentiram no mal, mas não o repararam, voltando ao claustro, quando tiveram possibilidade de fazê-lo. De igual modo distantes e atraentes, homem livre entre si os dois morrera de fome, antes que não metesse os dentes. Cordeiro assim, sem se mover, temera no meio de dois lobos truculentos, um galgo entre dois gamos não correra. Calando-me entre opostos pensamentos, louvor não merecia, nem censura, necessário era então os meus intentos. Mas no semblante o anelo se afigura, constrangido silêncio o denuncia melhor que a voz, quando expressão apura. Fez Beatriz, qual Daniel fazia. Para os assomos moderar da ira, que ao mal Nabucodonosor movia. Dos desejos cada um tua alma tira disse, e estando em teus laços enliada, tolhido o raciocínio, não respira. Discorres, se a vontade contrastada no bem persiste, pode porventura em méritos julgar-se amesquinhada? Turbar-te ainda outra dúvida procura, se das estrelas a alma torna ao meio, como Platão filósofo assegura. Destes problemas dois te nasce o enleio.
No derradeiro exame principia porque do erro mais fel há no seu seio. Não tem anjo, que em Deus mais se extasia. Moisés e Samuel, João Batista, o evangelista, nem também Maria. Lugar em céu diferente do que a vista de espíritos te deu que hão se mostrado, num só tem todos a eternal conquista. O empírio é por todos adornado, hão todos doce vida variamente, conforme o eterno sopra facultado. Se nesta esfera os viste, certamente, não foi por destinada lhes ter sido. Grau só denota a menos eminente. Assim por mente humana compreendido será, pois se eleva ao entendimento do que é pelos sentidos percebido. Por ter do que sois vós conhecimento a Escritura atribui, mas ao entende, pés e mãos ao Senhor do firmamento. Em figurar a igreja condescende Gabriel e Miguel e o que a Tobia curou, sob a afeição, que a humana tende. Timeu esta verdade contraria. No que acerca das almas argumenta, parece crer a letra o que anuncia. Ao seu astro voltar a alma sustenta, supondo que ela a terra descendera, quando, por forma ao corpo unida, o alenta. Talvez diversa ideia concebera do que nas vozes suas emitira, escarnecida ser não merecera. Se a honra o vitupério atribuir aos astros de influir na vida humana, na verdade talvez firmasse a mira. Mal entendido, o seu princípio deina. O mundo quase inteiro, que prestara a jovem e a Marte a adoração insana. A dúvida segunda te depara menos veneno, pois o mal, que encerra para longe de mim não te afastara. Que a justiça divina lá na terra pareça injusta é, de péssima heresia, argumento de fé, que jamais erra. Mas, como humanamente poderia às alturas alar-se da verdade, vou dar-te, o que o desejo te sacia. Constrangimento havendo, se, a maldade à vítima se opondo, em luta insiste, desculpa elas não têm, sem dubiedade. Não se abate a vontade, se persiste, sempre se ergue, qual flama cintilante, a força estorce, vezes mil resiste. Por menos que se dobre vacilante, cede a força, voltar ao santo abrigo poderão, tendo o ânimo constante. Se o querer fosse inteiro no perigo, como Lourenço no braseiro ardente, ou Musil, que a mão sua deu castigo. Em livre sendo, a estrada incontinente do dever seguiriam pressurosas, mas raro é tal valor na humana gente. Se atendeste, razões dei poderosas para ficar tua dúvida solvida, causa-te fora angústias afanosas. Mas ante os olhos ora vez erguida outra ainda mais grave, que, por certo, não fora por ti só desvanecida. Já te hei bem claramente descoberto que não pôde mentir alma ditosa. Pois da suma verdade é sempre perto. Narrou depois Picarda que extremosa no seu amor ao véu fora constância, ao revés do que eu disse cautelosa. Na existência há mais de uma circunstância, em que se faz, perigos receando, o que é vedado ou move repugnância. Do pai ardentes rogos respeitando, a sua mãe ao que me cortava a vida, por piedade impiedoso se tornando. Fique, pois, atualmente convencida de que ao querer-se a força anda ajustada, não há desculpa a falta cometida. A vontade absoluta é declarada inimiga do mal, sede temendo ser, pela oposição, mais lastimada. A verdade absoluta em mira tendo, Picarda discorreu, de outra eu falava. Verdade ambas estamos defendendo. Do santo rio a luz acima nava, da fonte da verdade é derivada, cada um dos meus desejos contentava. Ó do primeiro amante excelsa amada. Ó santa, eu disse, cuja voz me anima, me inunda e a força aviva a alma abrasada. Afeto meu que ao extremo se sublima, não basta por tornar graça por graça, que o Senhor minha dívida redima. Não há, bem sei, não há quem satisfaça a mente, se a verdade não compreende fora da qual outra nenhuma passa. A mente ali se refocila e prende, qual fera, que em seu antro empolga a presa, de outra sorte o desejo em vão se acende. E por isso ao pé nasce da certeza, como vergonha, a dúvida e nos leva de cimo em cimo até sublime alteza. Com toda a reverência que vos deva, ouso pedir-vos me expliques, Senhora, outra verdade, que me está na treva. Os rotos votos, que homem sente e chora, pode suprir com mérito de frente, que iguala em pés o que perder outrora. Beatriz me encarou, tão refulgente lhe rebrilhava o olhar e tão divino, que me volto, sentindo a força ausente. E, quase aniquilado, a fronte inclino. Canto V. Continuando no discurso do canto anterior, Beatriz explica a Dante que o voto é um pacto entre o homem e Deus. Pode mudar-se a matéria do voto, mas deve ser substituída com oferecimentos de maior mérito. Beatriz lamenta a leviandade dos cristãos. Beatriz e Dante vão depois para a esfera de Mercúrio, onde estão as almas dos homens que viveram uma vida digna, adquirindo fama no mundo. Um espírito fala ao poeta.
Se no fogo do amor te resplandeço em modo, que o terreno amor precede, se aos olhos teus a força desfaleço. Não te espantes, efeito é que procede desse perfeito ver, que o bem compreende, e, o compreendendo, em se apurar progrede. Já patente me está quanto resplende na inteligência tua luz eterna, que, apenas vista, sempre amor acende. E, se outro objeto humano amor governa, vestígio dela é só mal percebido, só transluzindo em sua forma externa. Saber queres-se um voto não cumprido é de outras obras resgatado, e tanto, que em juízo de Deus fique absolvido. Começou a Beatriz desta arte o canto, e, como quem no discorrer não para, seguiu assim no seu elóquio santo. Humor bem que ao universo Deus doara, a quem indicara mais sua bondade ou a que em preço mais alto avaliara. Foi do querer, por certo, a liberdade, que a toda criatura inteligente há dado em privativa faculdade. Daqui, por dedução, fica evidente do voto a alta valia, quando é feito por acordo entre Deus e a humana mente. Por contrato, entre Deus e o homem aceito, esse tesouro é vítima molada, que ao sacrifício vai com ledo aspeito. Pode ser porventura compensada? Se cuidas usar bem do que ofertaste, crês fazer bem com prata mal ganhada. Certo do ponto capital ficaste, com a dispensa à igreja, parecendo em tal caso contrário ao que escutaste. Convém, que um pouco a mesa te detendo, para o rijo manjar, que has ingerido. Socorro aguardes, que te dar pretendo. Ao que te explico atento presta ouvido aguarda-o na alma, pois não dá ciência a ouvir o que depois fica no ouvido. Exige do sagrado voto a essência aquele objeto em sacrifício dado é do próprio contrato a consistência. Jamais pode ser este obliterado, ainda que infringido, já bem clara demonstração sobre este ponto é dado. Lei rigorosa Hebreus determinara fazer pia oblação, mas concedida a permuta da oferta lhes ficara. Da matéria do voto é permitida a conversão quando ensejo se oferece, sem ser por isso falta cometida. Mas não se muda, quando bem parece, ó fardo, só se a igreja, tendo usado das chaves de ouro e prata, o concedesse. Crê que toda permuta é passo errado, quando o antigo no novo não se inicê-lo-á, bem como 4 em 6 vezes encerrado. Se o voto é tal na gravidade sua, que obriga a se inclinar toda a balança, outro voto não há, que o substitua. Não contraí, mortais, votos por chança. Cumpri-os, mas não imitando, a quem deu louco voto a desesperança fiz mal dissesse ao voto seu faltando, por não fazer pior cumprindo. Estulto foi o potente rei dos gregos, quando a filha fez chorar seu belo vulto e a piedade moveu quantos ouviram falar daquele abominável culto. A razões pesai bem, que vos inspiram, cristãos não cede pluma a qualquer vento. As nódoas com toda a água se não tiram. Tendes o Velho e o Novo Testamento é da igreja o pastor, que os passos guia, que mais quereis por vosso salvamento? Se má cobiça o peito vos vicia, homens sede e não brutos animais, que entre vós o judeu de vós não ria. Como o cordeiro simples não façais, que contra se combate petulante, da mãe o leite não querendo mais. Beatriz assim disse. Eis anelante é arrebatada em êxtase voltou-se à parte, onde o universo é mais brilhante. Ante o enlevo em que o gesto transmutou-se, calou-se o meu desejo impaciente, de outras questões, já prestes, refriou-se. Como a seta, que o alvo de repente atinge antes que a corda esteja quieta, no céu segundo entramos velozmente. Tão leda eu vi a Beatriz dileta. Daquele céu nas luzes penetrando, que mais vivo esplendor mostra o planeta. E se a estrela sorriu, se transformando, como não fiquei eu, que fez natura mudável, impressões todas tomando. Como o viveiro de água mansa e pura, pela esperança, de pasto, que se ofereça, sofregamente o peixe o anzol procura. Mais de 1000 esplendores vindo à pressa, eis aí quem os traz de amor aumento a voz de cada qual nos endereça. De cada sombra o alegre sentimento, em se acercando a nós, se denuncia no fulgor do seu claro luzimento. Quão sôfrego desejo não seria ante leitor, se acaso interrompesse a narração de quanto então se vê. Imaginas, portanto, o que eu tivesse de conhecer aquela grei formosa, tanto que ante os meus olhos aparece. Ó criatura, que assim vês ditosa os tronos do eternal triunfo, ainda antes de fim da terreal guerra afanosa. Nos lumes, que no céu há mais brilhantes, ardemos, te darei, se as pretenderes, ao teu desejo informações bastantes. Assim falou, responde que assim queres a Beatriz ouvir, diz com franqueza. E crê como divino que entenderes. Ó ninho tens, já vejo com certeza, na luz eterna, o seu fulgor revela dos olhos teus, sorrindo-te a viveza.
mas não sei quem tu és, ó alma bela, nem porque por degraus tens esta esfera, que aos mortais nos clarões de outra se vela. Assim disse, voltado à luz que houvera a primeira voz alçado, refulgindo, mais coruscante havia o que antes era. Bem como o sol os lumes encobrindo no seu próprio esplendor quando esvai-se as cortinas que estavam nos cingindo. Da alegria no excesso desparece nos próprios raios a figura santa. Na sua luz em volta que recresce. Disse o que o canto que se segue canta. Canto 6. A alma do imperador Justiniano fala ao poeta. Narra-lhe a história do Império, de Enéas a César, a Tibério, a Tito, a Carlos Magno, para mostrar-lhe a santidade da autoridade imperial. Diz-lhe que no céu de Mercúrio estão os espíritos daqueles que se esforçaram para conseguir fama imortal. Discorre-lhe acerca de Romeu, que administrou a corte de Raimundo Berenguer, conde de Provença. Depois que Constantino a águia voltara contra o curso do céu, que ela seguira após o herói, que Lavínia conquistara. 200 anos já passados vira da Europa em confins de Deus essa ave, vizinha aos montes, donde se partira. Das plumas sob a sombra ampla e suave, de mão em mão o mundo há dominado, até comigo reger do império a nave. César, Justiniano fui chamado. Do amor, que sinto, por querer movido. O supérfluo das leus e cerceado. Antes de ter a empresa cometido, uma só natureza acreditava. Ter Cristo e andava nessa fé perdido. Mas de Agapito Santo que mandava de Roma a Santa Igreja, a voz potente levou-me a crença pura, que eu deixava. O que então disse, eu vejo claramente, pois, como vês, contradição implica uma falsa asserção e outra é evidente. Quando eu crio no que a Igreja certifica, minha mente, de Deus por alta graça, logo à sublime empresa se dedica. Belisário a reger as armas passa, no favor, que lhe deu poder divino sinal vi que me ordena paz se faça. A responder-te, o que ouves tem destino, mas o que é dito agora tanto obriga, que amor explicação dar-te me inclino. Verás que sem razão vontade imiga move-se contra esse estandarte santo, quando tenta usurpar, quando profliga. Pelos fatos verás respeito quanto mereceu desde a honra em que palante. Morreu por dar-lhe de soberano manto. Em Alba sabes como foi constante por mais de anos 300 até lutar em 3 contra 3 porque ele fosse avante. Sabes quanto ele fez por se curvarem vizinhos desde o roubo das Sabianas. Até Lucrécia expirar e os reis findarem. Sabes que glória teve nas mãos dignas de heróis, que Breno e Pirro combateram, é de outros reis coligações malignas. Décios, Fábios, Torquato lhe deveram e Quíncio a Cincinato, que amo e louvo a fama das vitórias, que tiveram, calcou o orgulho do africano povo, que por fraguras, donde, o pó, te envias, sob Aníbal, abriu caminho novo. Fez triunfar da juventude em dias Cipião e Pompeu, e assaz desgosto causou as tuas pátrias serranias. Perto dos tempos, em que o céu disposto havia, por seus fins, dar paz ao mundo. Em mãos de César Roma o teve posto. O que ele fez do Varorrim profundo Isara visto e o era, Alcena é esse vale, onde o Rhône é sem segundo. Passando o Rubicon, após Ravenna, com César a águia tanto em voo alçou-se, que o não pôde seguir nem voz nem pena. Depois que para a Espanha remontou-se, a Durazo e a Farsália acometia, do efeito ardente Nilo perturbou-se. O Simoente andando então revia. Seu berço, em que a de Heitor cinza descansa, é sem detença a Ptolomeu se envia. Dali, qual raio, logo Juba alcança, depois volve-se às terras do ocidente, onde os sons de Pompeu a tuba lança. Nas mãos de outro que fez essa ave ingente. No inferno Bruto e Cássio estão sentindo, sofrem Peruja e Módena tremente. Cleópatra ainda vai triste carpindo a trouxe morte, que da serpe toma, da águia os assaltos pávida fugindo. Até o roxo mar tudo a águia toma, é ao mundo tão serena paz se inclina, que enfim de Jano as portas fecha Roma. O que fez e faria a ave divina para trazer a fama a seu aumento nesse império mortal, em que domina. Parece escasso em seu merecimento, quando em mãos de Tibério a contemplamos com puro afeto e claro entendimento. Pois que a viva justiça, que adoramos-lhe há nessas mãos a glória concedido de dar vingança às iras, que incitamos. Se, me ouvindo, de espanto possuído, águia a vingança do pecado antigo depois com Tito a por tornar corrido. Quando, mordida por lambardo inimigo, gemia a Santa Igreja, a sombra da ave salvou a Carlos Magno do perigo. Podes julgar, portanto, do erro grave daqueles, cujas faltas hei notado, causa do mal que vês quanto se agrave. Contra o sacro estandarte um tem hasteado Aurelírio, outro quer por seu partido, custa dizer qual seja mais culpado.
Gibelinos, no iníquo andar sabido outra bandeira sigam, que a justiça culta esta exige nunca interrompido. Carlos Novo abatê-la em vão cobiça com guelfos, temas as garras, que arrancaram a mais forte leão juba inteiriça. Mais de uma vez os filhos já choraram pelas culpas do pai, é louca a esperança, de que de Deus favor lírios ganharam. O planeta, em que habito agora, estança é de almas generosas que honra e fama aspiraram do mundo na lembrança. Quando os desejos deste modo inflama o incentivo da glória, aos céus ascende do ver o amor menos ativa a chama. Mas nossa dita em parte compreende dos méritos e prêmio no confronto, nem menor, nem maior nenhum se entende. Pois da viva justiça o feito pronto tantos afeitos nos amiga e apura, que nequícios não torcem nenhum ponto. Vozes várias de sons formam doçura. Assim os vários graus na eterna vida doce harmonia fazem nesta altura. Nesta pérola, em que estás, bela e polida, rebrilha de Romeu claro luzeiro, virtude ínclita e mal agradecida. Os provençais, pelo ato traiçoeiro, não se riram, caminho segue errado quem o bem de outro inveja sobranceiro. As filhas grato de rainha o estado conseguiu Berenguer, tal bem devia a Romeu, nome humilde e não falado. Preso na trama que a calúnia urdia, que aumentado no quinto erário havia, do erário contas exigiu do justo. Romeu partiu-se então pobre e vetusto, se o mundo o coração lhe aquilatara, quando, mendigo, se mantinha a custo. Louvor muito maior lhe dispensara. Canto 7. Desaparecem os bem-aventurados cantando. Beatriz explica como a crucificação de Cristo restituiu ao homem a dignidade perdida, a liberdade que lhe foi conferida por Deus. Os anjos e os homens por sua natureza são livres e imortais. O homem porém, pecando, abusou da sua liberdade, e deformou a imagem de Deus que tinha em si. Não podia reparar a falta por si mesmo, pois não podia humilhar-se tanto quanto Adão, em seu orgulho, que subir. A Deus convinha ou perdoar ou punir. Na sua sabedoria infinita, Deus perdoou e puniu no mesmo tempo. Puniu a humanidade em Jesus Cristo e nele a fez novamente livre. Hosana Sanctus Deus Sabaoth, super illustrans daritate tua felices ignis orum malacote. Assim, voltando à melodia sua, cantar ouve essa alma aventurosa em quem dúplice lume se acentua. Tornam todas a dança jubilosa, é súbito da vista se apartaram velozes, como flama fulgurosa. Disse entre mim, pois dúvidas me entraram, fala a senhora tua, fala, a sede rocio as palavras suas te deparam. Torvação-me a senhora e a voz me impede, que apenas B com a se conjugava, a curvei, como quem ao sono cede. Mas Beatriz do enleio me tirava, com sorriso, que a mente me ilumina e a ditar entre as chamas começava. Como bem vejo, dúvida domina a tua alma, a vingança, que foi justa, punição teve, da justiça digna. Esclarecer-te o espírito não custa. Atende bem, verdade teminente das vozes minhas com a expressão se ajusta. Aceitar não querendo, obediente, saudável freio, o homem, sem mãe nado, perdeu-se a si, perdeu a humana gente. Muitos séculos enferma do pecado, jazeu ela não erro engrandecido até que o verbo de Deus fosse encarnado. Por ato só do eterno amor, unido à natureza se há, que ao mal se dera, depois de esquiva ao Criador ter sido. No que vou te dizer bem considera. A natureza, a que se uniu benigno em pessoa, nasceu boa e sincera. Por si mesma, fugindo em desatino da vereda da vida e da verdade. Do paraíso se exilou divino. Da cruz a pena, em face da maldade da natureza, a que Jesus baixara, foi a mais justa em sua gravidade. Nunca a injustiça igual se praticara, atenta essa pessoa, que a sofrido, que a natureza humana se ajuntara. Contrastes, pois, de um ato hão procedido, folgam judeus da morte a Deus jucunda, foi ler o céu e o mundo espavorido. E não te mova a sensação profunda ouvir que uma vingança, que foi justa, vingada a ser devia por segunda. Vejo-te a mente por vereda angusta levada a estreito nó de dubiedade, que solver mor esforço ora te custa. Dirás, discerni o que ouço, na verdade, mas porque Deus nos desse está-me oculto, remindo-nos tal prova de bondade. Este decreto irmão, está sepulto aos olhos do que ainda o entendimento não tem de amor na flama ainda adulto. É mistério em que luta o pensamento sem fruto conseguir de tal porfia, mas foi o melhor modo. Ouve-me atento. A divina bondade que desvia de si o desamor, arde e flameja, por eternais primores se anuncia. Diretamente o que emanado seja dela é sem fim, eterna impressão fica do que no seu querer supremo esteja. O que assim nasce, não sujeito fica das causas secundárias à influência e liberdade plena significa.
mais lhe apraz, se é conforme a sua essência, que o santo amor que em toda coisa brilha, mais vivo é no que encerra esta excelência. Aos homens de tais bens cabe a partilha, de tais predicados se um falece, sua nobreza já decai, se humilha. Só por pecado dessa altura desce, do sumo bem não mais reflete o lume, semelhança não mais dele oferece. E o grau sublime seu não mais assume, se não contrapuser ao do pecado deleite mal das penas o azedume. Quando o gênero humano, infeccionado todo no germe seu, foi dessa alteza e do seu paraíso deserdado. Reaver só pudera, com certeza verás, se bem cogitas, intervindo um dos meios, que aponto por clareza. Ou Deus, por graça infinda, remitindo, ou, porque, de si mesmo, se convença das culpas suas o homem se remindo. Para sondar a profundeza imensa dos eternos conselhos, prende a mente as razões que o discurso meu dispensa. O homem não podia, de indigente, as dívidas solver, nunca pudera curvar-se tanto, humilde e reverente, quanto, rebelde, se elevar quisera. Eis porque redimir-se do pecado só por si mesmo ao homem não coubera. E, pois ha sido do divino agrado, por clemência ou justiça e ambas juntando, ser ele a vida eterna aparelhado. A feitura do autor ao gosto estando ainda mais, quando a imagem nos oferece do peito, de quem vem piedoso e brando. A bondade que em tudo transparece, em prol vosso os dois modos reunia, somente bastar-lhe não parece. Entre a noite final e o primo de ato igual não se fez alto e formoso desse modo por nem se faria. Dando-se, ha sido Deus mais generoso, porque o homem se erguer se habilitasse, do que só perdoando carinhoso. Outro meio qualquer, que se empregasse não bastar a justiça, se humilhando de Deus o Filho a carne não baixasse. Para de todos seres doutrinado eu torno a um ponto, porque vejas claro. Como eu, o que zelosa é te explicado. Dizes, no fogo e no ar, se bem reparo na terra e na água vejo e em seus compostos corrupção que destrói sem anteparo. Na criação por Deus foram dispostos, de corrupção isentos ser deveram, certos sendo os princípios por ti postos. Criados, meu irmão, se consideram os anjos e dos céus o que há no espaço, inteiros, puros sempre quais nasceram. Elementos e quanto no regaço da natura por eles se combina de virtude criada oferecem traço. Criou-lhes a matéria a lei divina, criando logo a força informativa, que nos astros, que os cercam, predomina. Dos lumes santos moto e luz deriva dos brutos alma, e plantas igualmente, por compleição potencial passiva. A vida nossa vem diretamente de Deus, supremo bem, que em nós acende amor tal, que o deseja eternamente. Daí, por dedução, também descende vossa ressurreição, se ao ser e à essência da humana carne o teu espírito atende. Quando o primeiro par teve existência. Canto 8. Dante e Beatriz elevam-se à estrela de Vênus, onde estão os espíritos daqueles que outrora foram propensos às paixões amorosas. Encontro com Carlos Martelo, o qual referindo-se à índole mesquinha de seu irmão Roberto, explica-lhe como se dá que de um bom pai possa nascer um filho mau e, enfim, quanto providencial é a natureza nos seus decretos e quão vaidosos são os homens que não lhe seguem as indicações. O mundo com perigo verdadeiro creu que Ciprina Bela dardejava louco amor do epiciclo que é terceiro. Sacrifícios não só lhe consagrava, preces e votos essa antiga gente no erro antigo e fatal, que a transviava. Mãe e filho adoravam juntamente, Dione e o seu cupido, que fingiram de dedo reclinado ao seio ardente. Dessa falsa deidade o nome uniram ao planeta, que o sol sempre namora. Quando raiam seus lumes, quando expiram. Como ao astro Elme alcei, a mente ignora, mas certo fui de haver lá penetrado, mais formosa por ver minha senhora. Como se vê fagulha em fogo ateado, como uma voz é de outra discernida, firme o som de uma, o de outra variado. Outros clarões notei na luz subida, mais ou menos velozes se volvendo, lá da eterna visão, creio, à medida. Ou visíveis ou não, ventos rompendo, em rápida invasão, de nuvem escura, demorados estariam parecendo. A quem pudesse ver cada luz pura, que ao nosso encontro vem deixando a dança que marcam os serafins dos céus na altura. Traz a grei, que primeiro nos alcança. Tão o doce hosana soa, que, incessante, de ainda ouvi-lo o desejo jamais cansa. Dos espíritos que vem diante só principia, todos nós queremos quanto para prazer te for prestante. Num só ardor e giro nos movemos cos príncipes, celestes esplendores de quem no mundo és dito, bem sabemos. Vós, do terceiro céu sábios motores por te agradar-nos é doce o repouso tão vivos são do nosso amor fervores. De Beatriz ao gesto luminoso depois que alcei os olhos reverente é certo fui do seu querer donoso.
A luz, que se mostrou condescendente em tanto grau, quem és? Falei, de afeito estremecido possuidamente. Ó das palavras minhas raro efeito. Maior a vi brilhar, nova delícia e alegria aumentou do claro aspecto. Bem pouco o mundo, a refluir-me, disse-me teve, se algum tempo mais vivesse, mal, que há de vir, por certo ninguém visse. O júbilo que em torno me esclarece, aos teus olhos me encobre, como inseto, que dos seus véus de seda se guarnece. Com razão me votaste o extremo afeto, pois, em mais longa vida, eu te mostrava corações quanto me eras tu dileto. Aquela região, que o Rhône lava. A Sestra, quando ao Sorga corre unido, por senhor seu um dia me esperava. Como da Ausônia o litoral partido por Bari, por Greta e por Crotona. Onde é do tronto e verde o mar nutrido. Da coroa à fronte minha jacintona do vasto reino, que o Danúbio rega, quando as plagas tudéscas abandona. Trinácrea, a cujos céus névoa carrega. Sobre o golfo, em que mais Eure embravece, de Paquino a Peloro, em Mor refega. Que não te feu, mas sulfur escurece, ó trono guardaria a prole minha, que de Carloiro d'Alfa antigos desce. Se o mal julgo, que os povos a mesquinha, a gritar, morra. Morra não movesse Palermo, a quem temor não mais continha. Se mais prudência meu irmão tivesse, dos catalanos a indigência vara fugira, porque o mal seu não crescesse. Urgente, na verdade, se tomara que, por seu ou por outrem, não deixasse mais onerar a barca, que adernara. Quando a índole nobre transtornasse a avareza, milícia ter devia, que só de encher seus cofres não curasse. Como creio, tornei-lhe, a essa alegria, que me infundes, Senhor, a origem tira de Deus que todo bem finda e inicia. Comigo assentes, mor prazer me inspira. Quanto me has dito, me é no extremo caro, pois vês, de Deus no espelho tendo a mira. Ledo me has feito, assim tornar-me claro ó que por teu dizer está duvidoso, semente doce brota fruto amaro. Vendo a verdade, disse, pressuroso darás o dorso ao que ora dás o rosto. Verás claro o que julgas tenebroso. O bem, que os céus, que sobes, há disposto, os move e alegra, sem pôr providência nestes corpos que vês virtude posto. E não só com perfeita previdência coisas terrestres acham-se ordenadas, mas as preserva a sua onipotência. Porque as setas, deste arco arremessadas, predestinadas são a um ponto certo, infalíveis ao alvo endereçadas. O céu aliás, aos olhos teus aberto, só feituras sem arte produzidas abrangera e ruínas no deserto. Foram então de perfeição despidas as substâncias, que regem as estrelas é a mão, que as fez assim destituídas. Verdades são, mais claras queres vê-las não, repliquei, supor não poderia a natura escassa em suas obras belas. Um mal, dize-me, fora, prosseguia não ser o homem cidadão na terra por certo, e a razão sei, lhe respondia. Sociedade haverá, se não encerra misteres vários, que cada um pratica. Não, se o teu mestre em seu pensar não erra. Deduzindo, a evidência significa, é logo concluiu, causa diferente efeito diferente sempre indica. Nasce um Solon, e Xerxes outra furente. Melquisedeque ou Dédalo perito, que no ar perdeu o filho seu de mente. Perfeito é o giro pelos céus descrito, nascer humano o seu sinal fazendo, mas solar não distingue, nem distrito. Daí vem que Esaú, logo em nascendo, difere de Jacó, toma Quirino. Marte por genitor, seu pai viu sendo. Natureza gerada, em seu destino seria sempre igual a que a fizera, se não vencesse o decretar divino. O rosto ora diriges à luz vera, mas ainda um corolário te ofereço, pois de agradar-te em mim desejo impera. Sempre natura, se da sorte excesso há contraste, produz fruto danado, como semente posta em solo avesso. Se meditasse o mundo, desvelado, nos fundamentos, que natura lança, de melhor gente fora povoado. Mas quem próprio seria a militância na soledade monacal definha, bem pregar a quem, rei, em vão se cansa. E fora assim da estrada se caminha. Canto 9. Depois de Carlos Martelo, fala Dante, Cunisa de Romano, irmã do tirano Ezelino. Prediz-lhe iminentes desventuras na marca de Treviso e de Pádua, e uma negra traição do bispo de Feltre. Folco de Marsella manifesta-se a Dante lhe indica a alma resplandecente de Rabi, que favoreceu os hebreus na conquista da Terra Santa. Invictiva contra a Florência e contra a Cúria Romana. Depois que Carlos teu, bela Clemência instruiu-me, narrou traições e enganos, que ter devia a sua descendência. Mas disse, cala-te. Deixa o curso aos anos dizer só posso, pois, que justo pranto há de vir por vingança aos vossos danos.
E voltou-se de novo o lume santo para o sol que de júbilos o enchia, sendo ele o bem que para tudo, e tanto. Ah! Mortais iludidos! Raça ímpia, que, em pensamentos fatos se engolfando, do bem supremo os corações desvia. Eis outro vi para mim se encaminhando, de prazer minha vontade anunciava, o brilho da luz sua acrescentando. Os olhos Beatriz em mim fitava, bem como de antes, grandioso ascenso, ao meu desejo claramente dava. Ó ser bendito, ao meu querer intenso defende logo, exclamo, e dá-me a prova de que em ti se reflete o que ora penso. A luz então, inda os meus olhos nova, desde que a vi lá na altura onde cantava diz como quem cortês rogos aprova. Nessa parte da Itália opressa e escrava, que situada entre o Rialto e as nascentes do Brenta e do Piava. Colina vê-se que não surge ao alto, lá centelha, depois ígnea procela, que a toda a região deu grande assalto. De um só tronco brotamos eu com ela. Cuniza me chamei, aqui resplendo, porque venceu-me a flama desta estrela. Da sorte minha causa não me sendo desgosto, eu ma perdoo alegremente talvez extraí o vulgo como entendo. Da luz, que me está perto, refulgente, amada a joia desta nossa esfera, revive grande a fama, e permanente. De séculos 5 mais será na era. Vê-se homem com razão a glória aspira, se extinta a vida, outra no mundo espera. A este alvo, porém, não levam miros que o há de ser que o tagliamento, nem dos seus erros o infortúnio os tira. Punido em breve, o povo truculento de Pádua ao lago tingirá, que banha com as águas, de Vicência o fundamento. Onde o cagnando sílice acompanha se trama o laço que fará cativo quem mostra no perder soberba estranha. Do ímpio pastor procedimento esquivo. Há de feltro chorar, tal ribalde a malta não levou nunca homem vivo. De enormes dimensões tonel seria, que o sangue recebesse de Farrara, pesá-lo o esforço humano esgotaria. Em tal copa o bom padre o derramar em preto ao seu partido. Os dons malvados da terra sua índole explicara. Espelhos no alto, tronos são chamados, a nós refletem quanto Deus indica, crê, pois, ora nos fatos revelados. Calando-se Cuniza significa, ao giro seu anterior voltando, que em diverso cuidado imersa fica. Aquele, a que aludira, rebrilhando, com preclaro esplendor, mostrou-se à vista. Como ao sol rubifino flamejando. Alegria no céu fulgor aquista, como a nossa no riso se declara, mas os gestos no inferno a dor contrista. Deus vê tudo, e o teu ver nele se aclara falei, ditoso espírito, patente te é sempre quanto o seu querer depara. Porque a voz toa, em livro permanente do céu, de anjos no canto assócia sendo, que em 6 asas tem veste resplendente, não satisfaz desejos, em que ardendo estou. Falara, sem mais ser rogado, se eu visse em ti bem como em mim estás vendo. Ó maior vale de águas inundado desta arte a responder-me começava do mar, em torno a terra derramando. Oposta às plagas, se estendendo, lava contra o sol, e assim faz meridiano esse horizonte, em que primeiro estava. Nessa parte do val mediterrâneo. Nasci, entre Ebro e Macra, que separa do domínio de Gênova o toscano. Quase um meridiano se depara para Bugia e o ninho meu querido, sangue do seu porto avermelhara. Chamei-me Folco e assim fui conhecido, este céu da luz minha penetrado como eu fora da sua possuído. Pois dido, que ciúmes ha causado a Creusa e a Siquei, não mais ardera do que eu, enquanto a idade me foi dado. Nem Rodópia infeliz, a quem perdera Demofonte, nem Hércules outrora, que o coração a Eole oferecera. Não há remorso aqui, folga-se agora, não pela culpa, já no esquecimento, pela virtude, cuja lei se adora. Arte aqui se contempla, em que portento tão alto brilha, e o bem se patenteia, que influir faz na terra o firmamento. Para ser a medida toda cheia dos teus desejos, nados nesta esfera, do meu discurso ainda prossiga a teia. Ora queres saber a luz quem era, que aí perto de mim tanto cintila, como o sol, que na linfa reverbera. Sabe, pois, que ali vês leda e tranquila Rabi, a nossa ordem reunida em grau superior clara rutila. Foi neste céu, que a sombra procedida da terra não alcança, em triunfando Jesus Cristo, a primeira recebida. Devia dar-lhe um céu por palma, quando assinalar-lhe aprove a alta vitória, que na cruz teve, as palmas entregando. Pois que por ela começara a glória, que colheu Josué na terra santa, que se apagou do Papa na memória. A tua pátria, que foi daquele a planta, que ao Criador revel primeiro a assídua causou pela inveja aflição tanta. Tem flor maldiçoada produzido, que, ovelhas e cordeiros transviando, traz o pastor em lobo convertido. O Evangelho, por ela, abandonado aos doutores, as páginas usadas das decretais estão muito se aplicando.
O Papa e os cardeais, nisto engolfada estendo as ideias, Nazaré esquecem, que viu do arcanjo as asas desdobradas. Mas Vaticano e os sítios que enobrecem a Roma e tem sido cemitério dos que, fiéis a Pedro, lhe obedecem. Livres serão em breve do adultério. Canto X. Depois de admirar a infinita sabedoria de Deus na criação do universo, narra o poeta como sem aperceber-se achou-se elevado ao sol, em que estão as almas dos doutos na teologia. Dos espíritos mais reluzentes o circundame um deles, S. Tomás de Aquino, revela o nome dos seus companheiros. O poder inefável e primeiro, o Filho a contemplar com amor sublime, de um e outro, eternal, vindo o terceiro. Quanto a vista e a razão nossa se exprime com tal ordem criou, que, o efeito vendo, de adorar seu autor ninguém se exime. As esferas, leitor, olhos erguendo nota à parte, onde estão dois movimentos um para o outro oposição fazendo. E começa a mirar de arte os portentos, que tanto dentro em si o Senhor ama, que lhes tem sempre os olhos seus atentos. Vê como desse ponto se derrama em linha oblíqua, o círculo, que transporta os planetas que o mundo aguarda e chama. Se lhes assim, não fosse a estrada torta, muita força no céu fora perdida e aqui potência quase toda morta. Se fora essa vereda preterida mais ou menos, ficara transtornada a ordem no universo estatuída. Ora leitor, meditação pausada faz de quanto comigo prelibaste, ledamente hás de ter, não saciada. Dou-te iguaria, come, pois, se praste. A matéria, em que escrevo, não consente, nem por instantes, que a atenção se afaste. Da natura o ministro mais potente que a influência do céu na terra imprime um tempo mede com sua luz fulgente. A parte, que outro verso acima exprime, se unindo, para o ponto se volvia, onde mais cedo as trevas nos dirime. Já no seu seio estava e o não sabia, como não pode alguém seu pensamento saber, quando ainda a mente não surgia. E Beatriz, em quem notava o aumento de bem para melhor, tão de repente, que o tempo fora ante o seu ato lento. De si mesma quanto era refulgente. O que era lá no sol onde ela me entrara, não por cor, por seu brilho mais nitente. Posto que arte, uso, engenho me ajudara a descrever por imagens não pudera, mas crer se pode ver se desejara. Não se extraem, se baixa parecera, querendo a tanto alar-se, a fantasia, além do sol ninguém olhos erguera. Quarta família aqui resplandecia do sumo Pai, que sempre da Trindade no inefável espetáculo assacia. E disse Beatriz, tanta bondade humilde ao sol dos anjos agradece, que é o sol sensível te alça a claridade. Peito mortal jamais ardor aquece de sentir tão devoto e tão piedoso, que a Deus a gratidão inteira expresse. Quanto é meu ao convite carinhoso. E em tanto elevo o coração se acende, que a Beatriz ouvida, fervoroso. Não lhe despraz, e no seu riso esplende tanto brilho dos olhos expressivos, que do êxtase profundo me desprende. Fulgores então vi claros e vivos, de nós centro de se coroa fazendo, mais suaves em voz que em luz ativos. A filha de Latona se movendo vemos assim de um cinto rodeada, no ar úmido as cores, se mantendo. Dos céus a corte, donde volto, ornada de joias tas sublimes e formosas, só nos céus pode a estima lhes ser dada. As vozes eram tais, que ouvi donosas. Quem não tem plumas para ir lá voando pergunte a um mudo coisas portentosas. Aqueles sóis, em torno a nós cantando, volveram-se 3 vezes, semelharam astros em roda os polos circulando. Damas imitam, que no baile param, em silêncio outras notas esperando para seguir na dança que incitaram. E uma voz do seu seio disse, quando da graça o raio em que o amor se acende sublime, pelo amor se acrescentando, multiplicado em ti tanto resplende, que te conduz pela celeste escada, que a subir torna quem de lá descende. O que a sede em que tens a alma abrasada a vinho negasse, irmão, livre não fora, qual linfa de correr embaraçada. Saber desejas como a coroa em flora, que cinge, contemplando a pulcra dama, que para o céu te guia protetora. Um anho fui da Santa Grei que chama de domingos a voz pelo caminho, onde prospera só quem mal não trama. Tomás de Aquino sou, me está vizinho. A destra de Colônia o grande Alberto. A quem de aluno e irmão devo carinho. Se dos mais todos ser desejas certo, na Santa Coroa atenta cuidadoso, a tua vista a voz siga-me perto. Nesse esplendor sorri-se jubiloso Graciano que num e noutro for digno se fez de ser no céu ditoso. Aquele outro ornamento deste coro foi Pedro, como a pobre a oferenda escassa, a Santa Igreja deu rico tesouro. A quinta luz, que as mais em lustro passa se acende em tanta luz, que anela o mundo saber se goza da celeste graça. O alto espírito encerra, tão profundo,
que se o verbo de Deus é verdadeiro, de saber tanto não se alçou o segundo. Ao lado seu lampeja esse luzeiro, que os anjos, seu mister, sua natura em conhecer na terra foi primeiro. Sorri na luz menor, serena e pura, dos séculos cristãos e esse advogado. De Agostinho tão útil a escritura. Se os olhos da tua mente acompanhado de luz em luz me tens nestes louvores saber já tens da oitava desejado. Do sumo bem sim leva nos fulgores. Essa alma santa, havendo demonstrado as mentiras do mundo e os seus rigores, já és daquela alma o corpo despojado em Sildauro, e ela veio a paz divina após martírio e exílio amargurado. Mais longe, em cada flama purpurina, Beda, Isidoro estão, Ricardo esplende, que além do humano pensamento afina. Esse, de quem tua vista se desprende a mim tornando, achou, grave e prudente, que morte pronta a um grande bem compreende. É Siger, que assim luz eternamente. Na rua de Foare lera outrora verdades, que ódio hão provocado ingente. E qual relógio, que nos chama em hora, em que, desperta, do Senhor a esposa matinas canta e o seu amor implora. Que, no girar das rodas, tão donosa nota faz retinir, de amor enchendo devota a alma, que o escuta fervorosa. O glorioso círculo, se movendo, assim vi eu, com tal suavidade a doçura de vozes, que compreendo. Só haja iguais do céu na eternidade. Canto 11. Dante elogia a vida contemplativa. As palavras proferidas no canto anterior por S. Tomás criam duas dúvidas no ânimo do poeta. O santo, tratando de resolver a primeira, esboça a vida de S. Francisco de Assis. Ó dos mortais aspirações erradas! Em que falsas razões vos enlevando tendes a terra as asas cativadas? Qual seguia ao direito, qual buscando já aforismos, qual sacerdócio, qual reinava, sofisma ou força usando? Qual roubo amava, qual civil negócio, qual, a salaz deleite entregue à vida, afanava-se, qual passava no ócio? Enquanto eu, livre da terrena lida, ao céu com Beatriz me alevantava, aceito lá com glória tão subida. Cada alma santa ao ponto já tornava. Do círculo em que diantes demorara, é como um círio em candelabro estava. Então da luz, que diantes me falara a voz suave escutei, e assim dizendo do seu brilho a pureza se aumentara. Ó lume eterno, em que me inspiro e acendo, eu, contemplando, claramente leio teu pensamento e a origem lhe compreendo. Desejas tu, da dúvida no eleio, que eu aproprie da tua mente a esfera ao que dizer-te, há pouco, me conveio. Eu te disse, caminho onde prospera de saber tanto não se alçou o segundo, aqui é, pois, que a explicação te espera. A providência, que governa um mundo com tão sábio conselho, que, turvada sente à vista quem quer sondar-lhe o fundo. Por ser ao seu dileito encaminhada a casta esposa daquele, que alto grito, desposando-a, soltou na cruz sagrada. Com ânimo mais forte e a fé restrito, dois príncipes, lhe deu, que, em seu desvelo, o caminho mostrassem-lhe bendito. Um seráfico foi no ardor do zelo, outro ostentou, por seu saber na terra, de querúbica luz esplendor belo. De um só te falarei, pois não se encerra o que de outros aos louvores mais se estende, quem dera aos dois o mesmo fim não erra. Entre Tupino e o rio, que descende do outeiro, que escolhera Santo Baldo, fértil em costa de alto monte pende. Dali baixa a peruja o frio e o caldo pela porta do sol, atrás padece e em duro jugo nó será com gualdo. Onde o declive menos agro desce nasceu ao mundo a um sol tão luminoso, como o que Alganja às vezes esclarece. Desse lugar quem fale portentoso não diga a Assis, que pouco declarara, chame Oriente o berço glorioso. Do nascente este sol pouco distara, quando o conforto a receber a terra já das virtudes suas começara. Contra seu pai, adolescente, em guerra entrou por dama, a quem bem como a morte, ninguém a porta com prazer de serra. Então da igreja recebeu na corte, é coram patri, por esposa amada e amor votou-lhe cada vez mais forte. Vivera ela viúva e desprezada. Séculos 11 mais, e de outro amante, se não deste, não fora requestada. Em vão se disse que no lar, constante, de Amíclas a encontrou esse guerreiro, de quem tremeira um mundo titubante. Em vão fiel, de coração inteiro. Quando Maria ao pé da cruz ficara, com Cristo ela subira-se ao madeiro. Para fazer minha linguagem clara, em suma, o nome sabe dos amantes, com pobreza Francisco se casara. Dos dois santa união, lê dos semblantes, seu terno olhar e afeito milagroso dão a todos lições edificantes. Aquela paz anela cobiçoso venerável Bernardo que, primeiro, descalço corre crescer vagaroso. Riqueza e nota. Ó bem só verdadeiro. Descalço vai Egídio, vai Silvestre, porque amam-na, do esposo no carreiro.
Dali se parte aquele pai e mestre com terna esposa e com família santa que de corda o burel cinge campestre. Não baixe os olhos, nem se torna e espanta por filho ser de Bernardone obscuro, nem por sofrer desdém em cópia tanta. Mas afouto mostrou o intento duro a inocência de quem primeiro obteve ascenso ao regimento austero e puro. E quando a pobre grey progresso teve, após aquele, a cuja heroica vida melhor no céu louvor de anjos se deve. Foi a coroa segunda concedida por Honório, que o Santo Espírito alenta. Daquele arquimandrita santa lida. Em breve a sede do martírio tenta, é do soldão soberbo na presença Cristo anuncia e a lei que o representa. Vendo rebelde o povo a nova crença. Por não ficar seu zelo sem proveito da Itália volta para a messa extensa. Na dura penha, que se interpõe ao leito. Do Tibre e do Arno, o derradeiro selo Cristo lhe pôs, 2 anos duro efeito. Quando a Deus, que a bem tanto quis movê-lo, ó prêmio prouve dar-lhe merecido, na humildade cristã por seu desvelo. Essa esposa, que amara estremecido, aos irmãos confiou por justa herança, para afeto lhe terem sempre fido. Do seio da pobreza então se lança, tornando ao reino seu, a alma preclara, nesse jazigo o corpo seu descansa. Pensa, pois, o que foi quem Deus julgara digno após ele, de reger a barca que Pedro, no alto mar encaminhara. Coube a tarefa ao nosso patriarca, quem, fiel, aos preceitos lhe obedece, sabe tesouros arrecadar na arca. Sua grê novo passigo apetece, e tanto é dos desejos impelida, que em diferentes campos aparece. Quanto mais cada ovelha é seduzida do mundo pelo pérfido atrativo, tanto mais ao redil volta e nanida. Poucas temendo o lans decisivo, acolhem-se ao pastor, escasso pano é já para vesti-las excessivo. Se claro te falei, livre de engano, se tens estado ao que te digo atento, se da memória não receias dano. Ao teu desejo, em parte, dei contento, pois da planta bem vês qual seja a rama, é o corretivo está neste argumento. Onde prospera só quem mal não trama. Canto 12. Acabando esse tomais de falar, ajunta-se a primeira coroa de 12 espíritos resplendentes, mais uma coroa de igual número de espíritos. Um destes, S. Boaventura, franciscano, tece louvores a esse Domingos. Depois dá notícia acerca dos seus companheiros. Quando o lume bendito proferira do discurso a palavra derradeira, a Coreia, como eu já vira. Ainda uma volta não fizera inteira, logo outra turma em círculo a encerrava em voz acordes ambas em carreira. Essa harmonia tanto superava das musas e sereias a cadência, quanto ao reflexo a luz que rutilava. Como arcos dois das nuvens na aparência curvam-se iguais na cor e equidistantes, se de íris junho exige diligência. Nascendo um do outro, em formas semelhantes, qual voz da que de amor foi consumida. Como do sol as névoas alvejantes. E crer fazendo que há de ser mantida a promessa, a Noé por Deus firmada, de não ser mais a terra submergida. Assim de nós em torno e agitada a cadibrinalda das perpétuas rosas, uma com outra em tudo conformada. Tanto que a dança e festa jubilosas, por cantos e esplendores flamejantes dessas luzes suaves e amorosas. Que dar eu vi nas rotações brilhantes, quais olhos, juntamente ao nosso grado, se abrindo e se fechando vigilantes. De um dos novos clarões voz, que, enlevado, volver-me para se fez de repente, qual a estrela polar em mão voltado. Amor, diz, que a beleza da minha gente me induz a te falar do Mestre Santo, que ao meu foi de louvor causa eminente. Um se memoriam de outro brilha tanto, sob a mesma bandeira é militado, brilha a glória dos dois também no canto. De Cristo, a tanto custo restaurado, ó exército estandarte seu seguia, já raro, lento, de temor tomado. Quando a milícia, que o valor perdia ao eterno imperador deu provimento. Só por graça, esse bem não merecia. E da esposa enviou por salvamento 2 campeões, de cuja voz movida, a transviada gente cobra o alento. Na terra, em que, ao seu hábito, convida o zéfiro a se abrirem novas flores, de que se vê a Europa revestida. Em plaga, onde se embate em seus furores o mar, em que, o seu curso terminado, o sol esconde às vezes seus ardores. Já escalar o bem solo afortunado, que o poderoso escudo protegera, no qual o leão subjuga e é subjugado. Ali o atleta heróico à luz viera, da fé cristã e esse indefeso amante, que, aos seus benino, aos maus guerra fizera. Foi virtude em sua alma tão possante, que, ainda estando no materno seio, do porvir fez a mãe vaticinante. Quando afirmar-se o desposório veio entre ele a fé, na fonte consagrada, de muita salvação seguro meio. De dar por ele o assento à encarregada. A meia se viu em sonhos milagrosa, que dele herdeiro seus era esperada.
do seu destino em prova portentosa, anjo baixou ao fim só de chamá-lo do Senhor de quem era a alma piedosa. Domínico foi dito e eu dele falo, como o operário, que elegera Cristo, da vinha no lavor para ajudá-lo. Servo enviado mostrou ser de Cristo porquanto o amor primeiro, que há mostrado, foi a primeira lei que nos deu Cristo. Muitas vezes a mãe o achou prostrado, em profundo silêncio e bem desperto, como a dizer, a isto eu fui mandado. Oh! Foi seu genitor feliz por certo. Oh! Sua mãe realmente foi Joana. Se há no sentido que lhe dão, acerto. Não pelo amor do mundo, que se engana, do Ostiense e Tadeu nos livros lendo, mas de Jesus pelo Manal se afana. Sapiente doutor em breve sendo, da santa vinha guarda vigilante, que presto seca, pouco zelo havendo. De Roma a sede quando foi perante, que aos justos era compassiva outrora, hoje, por culpa do que a rege, errante. Onzenárias dispensas não lhe implora, nem primeira prebenda, que vagasse, nem dízimas, que são do pobre, exora. Mas contra o mundo, que no qual comprasse, pede o favor de defender a planta, da qual tens flores 24 ênfase. Com seu querer e com doutrina santa. Como a torrente, que da altura desce, de apóstolo por zelo o mundo espanta. Dos hereges se arroja em fandamece, é onde a resistência mais porfia das forças suas o ímpeto recresce. Dele brotaram rios, que hoje em dia tem o jardim católico regado e aos seus arbustos dão vício e valia. Se tal foi uma roda do afamado carro, em que defendeu-se a Santa Igreja, é a civil guerra em campo a superado. Da outro alto mérito qual seja já te disse Tomás, eu estando ausente, dele nas vozes seu louvor lampeja. Porém daquela roda o sulco ingente ficou em desamparo tal, que o lodo onde era a flor domina tristemente. Vê-se a família sua por tal modo da vereda de outrora transviada, que esqueceu-lhe as pegadas já de todo. Logo a cultura má será provada na seara, zizânia sendo ao vento, em vez de ir ao celeiro, arremessada. Que nosso livro folheasse atento veria, creio, página, em que lê-se, sou, como sempre, de impureza isento. Em casal e águas parta igual não vê-se, lá de tal jeito entende-se a escritura. Que um tíbio afoge, outro excessivo empece. De Bargnoregio eu sou Boaventura, que, exercendo altos cargos, repelia dos interesses temporais a cura. V, dos irmãos descalços primazia, Iluminato, de Agostinho Molado, cada qual no burel por Deus ardia. Hugo V.D.S. Vitor premiado como Pedro Manjador e Pedro Hispano. Pelos seus 12 livros celebrado. Natan Profeta e o metropolitano João Crisóstomo, Anselmo e o afamado Donato, na primeira arte soberano. V. Rabano, a brilhar vê ao meu lado ó Calabresa Abade Jeovachino, de espírito profético dotado. Aos louvores do excelso paladino moveu-me a caridosa cortesia, ó dizer sábio de Tomás de Aquino. E comigo é esta santa companhia. Canto 13. O poeta descreve a dança das duas coroas de espíritos celestes. S. Tomás resolve a segunda dúvida de Dante. Adão e Jesus Cristo são seres perfeitíssimos, por serem obra imediata de Deus. Mas ele não pode ser comparado nem a Adão nem a Jesus Cristo. Conclui o santo advertindo do perigo dos juízos precipitados, e de quanto é sujeito a enganar-se quem julga das coisas pelas aparências. O que invisto e refiro quem deseja entender, imagine, e bem esculpida, como em rocha, na mente a imagem seja. 15 estrelas, que luz tanta espargida tem por celestes regiões diferentes, que é do ar a espessura esclarecida. Da carroça imagine as refulgentes rodas, sempre girando, noite e dia, pelos espaços do céu nosso ingentes. Da trompa a boca mostra a fantasia, que lá no extremo do haste, ao qual a esfera primeira contorneia, principia. Se em signos dois tais astros considera, iguais à coroa que no céu fulgura, desde que Ariadne a morte se rendera. E, os raios misturando da luz pura, para lados contrários se movendo aqueles círculos dois na etérea altura. Imagine, mas quase a sombra tendo dos versos astros, dessa dupla dança, que em torno a nós estava se volvendo. Que a verdade essa imagem tanto alcança, quanto a Xana a rapidez imita do céu, que a todos os mais céus se avança. Nem peão cantam, nem de Baco a grita, mas três pessoas com divina essência no humano ser, que a Deus se adita. Os hinos tendo e a dança intermitência em nós os santos lumes se fitaram, compraz-lhes dos cuidados a sequência. O silêncio que os coros dois formaram, as vozes rompem, que a espantosa vida do mendigo de Deus me recontaram. Quando a palha do trigo dividida, quando a colheita fica encelerada, a bater outra doce amor convida. Crês que ao peito onde a costa foi tirada
Para a boca gentil formar motivo da pena o mundo inteiro fulminada. E ao da aguda lança o golpe esquivo. Padeceu e a balança, em morte e vida, da culpa alçou com peso decisivo. Quanta ciência aos homens permitida ser poderia pela mão divina, que um e outro criou, fora infundida. Tua mente, pois, a dúvida se inclina me ouvindo que em ciência sem segundo. Subir a quem a luz quinta domina. Olhos abre a razão, em que me fundo, como teu crer confundida tens de vê-la na verdade, qual centro no rotundo. O que não morre, o que por morte gela é só esplendor da ideia, que, nascendo do Senhor nosso, o seu amor revela. Porquanto essa luz viva, procedendo do foco seu, do qual se não desune, nem do amor, que o terceiro fica sendo. Só por bondade sua, o fulgor une, como em espelho, em céus 9, e o concentrando, tem a unidade eternamente imune. As últimas potências se abaixando, já de ato em ato enfraquecida fica, as breves contingências vai formando. Contingências palavra que te indica essas coisas, que o céu, no movimento, com semente ou sem ela multiplica. Não mostra a arte ou substância um só intento é modo, mais ou menos transluzindo o selo do supremo entendimento. Vê-se, pois, a mesma árvore produzindo, segundo a espécie, ou bons ou ruins frutos, é voz a luz com várias manhas vindo. Brilhava um selo inteiro nos produtos, se a cera em ponto apropriado fora, é os influxos do céu nunca interruptos. Porém a natura as impressões desdoura, procedendo, assim como faz o artista, treme-lhe a mão que é da arte sabedora. E, pois, se ardente amor a clara vista da virtude primeira imprime e adapta, a perfeição aqui toda se aquista. Assim a argila foi condigna e apta a toda a perfeição da criatura, concebeu a virgem pura, intacta. Segues, portanto opinião segura, como nos dois jamais tão alta ha sido, nem jamais há de ser vossa natura. Se eu porventura houvesse concluído, com razão me tiveras perguntado, como disseste, igual não tem subido? Da verdade por seres informado, no que era pensa e a sua escolha tende, quando, pede, por Deus foi-lhe ordenado. Claro falei, tua mente bem compreende. Que foi rei quem pediu sabedoria para fazer o que o bom rei pretende. Não quis saber qual número seria dos motores ao céu, nem se necesse com contingente um seu igual faria. Non se este dare primum motum esse, ou se um triângulo sem ter ângulo reto traçar em semicírculo se pudesse. E pois, o dizer meu que ora completo, quando falava na sem par ciência, a prudência real ia direto. Dando ao, subiu, devida inteligência, as de ver que somente aos reis se aplica, muitos na soma, poucos na excelência. E feita a distinção que exposta fica, meu dizer a tua fé no Pai primeiro é em nosso Redentor não contraindica. Prende assim chumbo ao pé sempre, ligeiro não vás, imita o caminhante laço, ao não assim não corre aventureiro. Mostra ser dos estultos o mais crasso quem afirma, quem nega leviano sem distinção ou num ou noutro passo. Daí vem muitas vezes por seu dano, que o juízo do vulgo se transvia ao entendimento em lei afeto insano. Mais do que em vão do porto se desvia, incólume não volta da jornada. Quem pós-verdade da arte não seguia. A prova dão, por fatos confirmada Parmênides, Melisso, Brício e quantos partiram sem saber o rumo e a estrada. Assim Ario fez, Sabelo e tantos, que, como espadas, deram na escritura, mutilando o sentido aos textos santos. Quem no julgar as coisas se apressura imita aquele, que estimasse o trigo, quando a seara ainda não está madura. No inverno hei visto espinho dar castigo ao que imprudente as ramas lhe tocara, rosas depois oferecia amigo. E na alve, que segura navegara, em viagem feliz, o salso argento, sossobrar, quando o posto já tomara. De Deus antecipar-se ao julgamento não queiram Dona Berta e Dom Martinho, se um rouba a outro as oblações atento. Pode um se erguer, cair outro em caminho. Canto 14. Beatriz pergunta a um espírito celeste, em nome de Dante, se depois da ressurreição dos corpos permanecerá a luz que emana de suas almas e se essa luz não prejudicará a sua vista. O espírito responde que, depois da ressurreição, a vista dos espíritos aumentará. Aparecem novos espíritos. Sem perceber, Dante encontra-se no planeta Marte, onde estão aqueles que defenderam com as armas a religião cristã. Aí o aspecto do céu vence toda a beleza passada, porque quanto mais se sobe, mais cresce o esplendor dos céus. Do centro a borda e assim da borda ao centro a água num vaso circular se agita, se a comovem de fora, se de dentro. Isto que digo a mente me visita súbito, quando o Espírito glorioso de Tomás suspendeu a voz bendita.
por semelhar-se ao efeito poderoso da sua voz e ao que Beatriz causava, quando assim disse em tom grave e donoso. O que saber este homem precisava com voz não disse, e, se o cogita, o ignora, de outra verdade com raiz se trava. A aureola, diz ele, em que se inflora a substância, que é vossa eternamente, convosco há de existir, bem como agora. Se este esplendor em vós é permanente, quando visíveis fordes, ressurgindo, a vista sofrerá a luz tão fulgente. Como em Coreia as vozes vão subindo recresce a alegria, algum motivo de alvoroço aos dançantes sobrevindo. Assim aos santos círculos mais vivo júbilo mostram-nos girar, no canto ante o rogo piedoso e compassivo. Quem, por chegar à morte, sente espanto, para lograr no céu viver divino, da eterna chuva desconhece o encanto. Quem sempre reina, é uno, é duplo, é trino, em três, em dois, em um sempre perdura, não abrangido, e tudo abrange, em uno. De tão suave consona doçura dos coros foi 3 vezes aclamado, que um prêmio fora da virtude pura. No lume, de fulgor mais sinalado, ouvi, do menor círculo voz modesta, como a do arcanjo a virgem deputado quanto no paraíso eterna festa há de ser, tanto o nosso amor vestido. Será de luz em torno manifesta. O brilho seu do ardor há procedido é o ardor da visão, que é tão gozosa, quanto a graça valor faz mais subido. E quando a carne santa e gloriosa revestirmos, será nossa pessoa completa e mais jucunda e mais ditosa. E o gratuito lume, que nos doou sumo bem, será mais rutilante, a glória sua a ver nos afeiçoa. A visão se fará mais penetrante, maior o ardor se fará que ali se acende, é o esplendor, que este dá, mais coruscante. Qual carvão, que de se flamas desprende é pelo vivo ardor as escurece tanto, que entre elas seu rubor resplende. Este doce fulgor, que em nós parece, ver deixará o corpo ressurgido, quando o sono, em que jaz um dia cesse. Nenhuma será das luzes ofendido, estarão corpóreos órgãos adaptados a quanto a deleitar-nos for provido. Os coros dois tão ledos e apressados responderam, amém, que bem mostraram quanto os trajos carnais são desejados. Não por si sós talvez os cobiçaram, mas por amor dos pais, de entes queridos, antes que ternas flamas se tornaram. Eis, em torno, de lumes incendidos novo círculo aos outros se acrescenta, qual nitente horizonte, os tem cingidos. E como, quando a tarde a sombra aumenta, no céu começam de assomar estrelas, cuja luz dúbia aos olhos se apresenta. Assim me pareceu que vi aquelas novas substâncias, que, também girando, moviam-se em redor das coroas belas. Ver o fulgor do Espírito Santo. Ó! Quando te mostraste de súbito, candente, os olhos meus venceste, deslumbrando. Mas Beatriz tão bela e tão ridente rebrilhou, que a visão maravilhosa, bem como outras, seguir não pode a mente. Aos olhos força deu tão poderosa, que se alçaram, e com ela transportado vi-me à esfera mais alta e luminosa. Fui da minha ascensão certificado da purpurina estrela pelo gesto, em que rubor notei não costumado. Nesse falar, a todos manifesto do coração, a Deus vivo holocausto, por sua nova graça, humilde e presto. Do peito meu não era ainda exausto do sacrifício ardor, que convencido de estar aceito fui, e ser-me fosto. Tão lúcidas, tão rubras, confundido. Vi luzes em 2 raios fulgurantes, que disse ó Hélios, como os tens vertido. Galáxia, em astros mais, menos brilhantes branqueja, entre 2 polos colocados, é os doutos deixem dúvida hesitantes. De igual maneira em Marte constelados os signos raios formam o venerando, diâmetros iguais sendo cruzados. Mista memória e engenho superando, se na cruz lampejar eu vi a Cristo, como acertar, exemplos procurando. Quem toma a cruz e na jornada Cristo segue, desculpe o que falta em arte, vendo nesse esplendor rutilar Cristo. Da cruz em cada braço, em toda a parte cintilantes 1000 fogos se moviam, qual desce, qual se eleva, qual desparte. Assim sutis argueiros se veriam, retos ou curvos, rápidos ou lentos, de formas, que múltiplices variam. De sol em reste aqui entre os aposentos, onde da calma o homem se repara apurando do engenho e da arte inventos. E como da harpa e lira se depara nas cordas várias doce melodia a quem notas ignora e não compara. Assim desses luzeiros que ali via na cruz formosa, estático escutava, sem compreendê-la, angélica harmonia. Que eram altos louvores bem julgava ressuscita e triunfa, acaso ouvindo, confusamente o hino me soava. Ouvi entanto em elevo me sentindo, que ainda não sinto coisa que mais queira, a mente ao canto em doce enleio, unindo. Ousado sou talvez desta maneira, parecendo pospor os olhos belos, em que a minha alma se embevece inteira.
Mas quem reflete que os eternos selos vão da beleza no alto se apurando, aos olhos não voltava-me por vê-los. A falta me achará perdão, notando a verdade que digo, o prazer santo não exclui que em vê-la ia gozando. Com altura, se eleva o puro encanto. Canto 15. As almas dos combatentes pela fé em Cristo estão dispostas em forma de cruz, vesti-lo de martírio e de vitória. Do lado direito dessa cruz move-se um espírito e com paternal afeto saudadante. Caxeaguida, seu trisavô descreve-lhe a inocência dos costumes do seu tempo e lembra como morreu combatendo pelo sepulcro de Cristo, na segunda cruzada. Benévolo querer, que significa sempre esse amor, que a caridade inspira, como a cobiça o mal querer indica. Silêncio pondo aquela doce lira, os sons as cordas santas suspendida, que lá do céu a destra afrouxa e estira. Como aos claros espíritos seria em vão meu justo rogo, se excitá-lo de acordo se calando, lhes prazia. Plantei sem tréguas intervalo quem, do amor transitório cativado, pôde do amor eterno avantajá-lo. Como o sereno azul, atravessado às vezes é por fogo repentino, que aos olhos nos salteia inesperado. De seres astro a procurar destino, se algum faltasse a parte, onde se acende esse instantâneo lume peregrino. Assim do braço, que à direita estende, da cruz ao pé vi deslizar um astro dessa constelação, que ali resplende. Não desfiou-se a pérola do seu nastro, pela brilhante linha descendera, como fogo a luzir sob o alabastro. De anquis a sombra pia assim correra, se fé merece a mantuana musa, quando Enéas do Elísio aparecera. O sanguis meus. O superinfusa gratia dei, secuite bico e bisum cuonco elijanua reclusa. Minha atenção na luz, que o diz, se imbui, voltei depois pra Beatriz o viso, aqui e ali estupefato eu fui. Nos olhos seus ardia um tal sorriso, que, encarando a cuidei tocar o fundo de ventura no eterno paraíso. E esse espírito, a se ver e ouvir jucundo, vozes ados, que a mente não compreende, tanto o sentido seu era profundo. Andrei de obscuro o seu dizer não tende, mas por necessidade o seu conceito além da esfera dos mortais ascende. Quando o arco afrouxou do ardente afeito, e em proporção do humano entendimento do seu falar manifestou-se o efeito. Pude esta vozes distinguir, atento, bendito sejas, Deus, na trindade, que a prole dás tão alto alento. Meu longo e caro anelo, na verdade desde que no grande livro e ler podido, imutável na sua eternidade. Cumpres, ó filho, e desta luz vestido aquela, que ao teu voo sublimado prestou asas, eu louvo agradecido. Tu crês que o teu pensar me é derivado do ser primeiro, como da unidade sabida assim que eu sei se vê formado. E pois, quem sou e a minha alacridade, maior que a de outros nesta grei contente, não amostras de saber curiosidade. Crês a verdade, o espelho refulgente desta vida reflete o pensamento antes que nasça e a todos faz patente. Mas, para o sacro amor, que traz-me atento em perpétua visão, doce desejo me acendendo, alcançar contentamento. Com voz clara, segura e alegre, ensejo. De ouvir tua vontade me oferece, qual resposta hei de dar-te eu já antevejo. Pra Beatriz voltei-me, já conhece quanto intento, e, assinando presenteira, ao querer meu as asas engrandece. A cada qual de vós diz que a primeira igualdade mostrou-se, amor, ciência se fizeram em vós de igual craveira. Pois ao sol, que vos deu tão viva ardência e luz tal dispensou, tanto se igualam, que não tem na igualdade competência. Mas nos mortais o afeito e o saber se alam, pela causa, a vós outros manifesta, com plumas, que, diferentes se assinalam. Eu, pois, que sou mortal, sujeito a esta desigualdade, de alma unicamente respondo à tua carinhosa festa. Suplico, assim, topázio resplandente, que adornas esta joia preciosa, me faças do teu nome ora ciente. Falei. Com vós tornou-me maviosa, ó flor, que tanto eu, sôfrego, esperava, do tronco meu brotaste primorosa. Aquele, em quem teu nome começara, que, há mais de um século já, no monte erguido do primeiro degrau se não separa. Meu filho foi, teu bisavô assíduo, por obras deves lhe encurtar fadiga. Quando a vida mortal hajas volvido. Florença dentro em sua cerca antiga, onde ressoa ainda a terça e a noa, vivia honesta e sóbria em paz amiga. Não tinha áureos colares, nem coroa, chapins, cintos de damas em que havia mais que ver do que graças da pessoa. No pai, nascendo, a filha não movia temor, em tempo azado se casava dote as proporções nunca excedia. Cada qual do seu lar se contentava, não alardava então sardanapalo. Da alcova que no encerro se ocultava.
não era ainda vencido Montemalo por vosso uxelatojo que, excedido na altura, há de, ao cair, dar morabalo. Belinciambert eu vi andar cingido de couro e de osso, e também vi-lhe a esposa voltar do espelho sem rubor fingido. Vestindo pele simples, não fastosa nerlise vexi-os vi, no fuso e roca tendo as consortes vida deleitosa. Ditosas. A nenhuma dor sufoca esperando o esposo, que roubou-lhe a França, nem o jazigo ignora, que lhe toca. Uma ao berço do filho seu balança, é o consola naquele doce idioma que aos pais o coração no elevo lança. Outra, estirando do seu fuso a coma, reconta aos filhos o que houver outrora em Fiesole, em Troia e antiga Roma. Nesse bom tempo maravilha fora uma sanguela, um lapo salterelo, como Cornélia e Cincinato agora. Da cidade naquele viver belo, no enseio dessa gente honrada e fida, nessa doce mansão, da paz modelo. Deu-me Maria a minha mãe dorida, é em vosso batistério hei recebido os nomes de Cristão e Caxaguida. Irmãos Moronto e Eliseu hei tido, minha esposa nasceu em Valdipado, dessa origem provém teu apelido. Segui na guerra Imperador Conrado, que me armou cavaleiro na milícia, altos feitos me tendo assinalado. Com ele pelejei contra a anequícia do infiel, que o direito vosso oprime de culpado pastor pela malícia. Da torpe gente o assalto lá me exime dos enganosos vínculos do mundo, cujo amor nódo as tantas na alma imprime. Mártir, vim ao repouso sem segundo. Canto 16. O poeta orgulha-se pela nobreza da sua família. Caxaguida continua falando a respeito da própria família e da antiga Florença. Deplora a chegada à influência de cidadãos de outras terras. Lembra as maiores famílias da cidade, muitas das quais, no tempo de Dante, eram empobrecidas ou maculadas de infâmia. Ó mesquinha nobreza de alto sangue! Se tanto homem de haver-te-se glória neste mundo, em que o afeto é enfermo langue. Maravilhar-me já não poderia, pois me senti, por causa tal, ufano no céu, onde o apetite não varia. És manto exposto em breve a estrago e dano, se te faltar reparação constante, a mão do tempo te cerceia o pano. A responder começo é luz brilhante por voz de que, primeira, Romosara, mas que em vulgar dicção não foi avante. Beatriz, que algum tanto se afastara, fez, sorrindo-se, como a que tossira, quando a primeira vez Ginevra errara. Vós sois meu pai, disse eu, em vós se inspira para falar-vos do ânimo a ousadia, me alçais mais do que a mente própria aspira. Por tantos rios se enche de alegria a minha alma que em ledice é transformada, pois do prazer não vence a demasia. Dizer-me, pois, minha primícia amada, os ascendentes vossos e em qual era foi a vossa puerícia assinalada. De São João agrei como vivera dizei-me os que em seu seio se mostraram, a quem mais alta distinção coubera. Como ao sopro do vento mais se aclaram as flamas no carvão, dessa arte aquela luz, me ouvindo, os fulgores se avivaram. E quanto aos olhos se ostentou mais bela, tanto com voz mais doce e mais suave respondeu, sem falar vulgar Luquela. Disse, do dia, em que se ouvia ao hável momento, em que ao mundo a mãe querida, hoje santa me deu no transi grave, do leão foi aos pés reacendida de Marte a luz 550 vezes mais 30 na incessante lida. O lugar, onde o sexto último assenta, dos jogos anuais termocarreira. Meu berço e o dos avós te representa. Deles te baste esta noção primeira, o que hão sido, onde é sua permanência calar prefiro a dar notícia inteira. Dos que haviam então suficiência para a guerra, entre Marte e João Batista, são quíntuplos que têm ora a existência. Toda gente, porém, que se vê mista copa de Campi, ser tal do, e mais figuina e pura estava, do nobre até o artista. Acerto fora do que bem combine telos vizinhos, linha demarcando, que com trepiano e com galus confine. Em lugar de hospedar o infeito bando dos vilões de Aguglion junto aos de Signa, da fraude espertos no mister nefando. Se a gente, hoje no mundo a mais maligna, a César não se houvesse declarado cruel madrasta em vez de mãe benigna. Quem se diz flora é niquino e a usura é dado. Vende e merca, tornava a semifonte, onde o avô mendigava esfarrapado. Ainda em Montemurli foram conte, o seu cerchi ainda cone conservara é, talvez, Valdigrevius modeu monte. Sempre de castas confusão depara, como a de cibo em corpo mal disposto, mal a cidade, e danos lhes prepara. Touro cego primeiro em terra posto que há em um cego, e melhor corta uma espada do que cinco num feixe bem composto. Se de urbisaglia a sorte desgraçada e a de lunito vês, se igual espera a xilzice nigaglia malfadada. Dos solares malfim não perecer a tua mente estranheza o caso forte, pois no exício de estados considera. Terrenas coisas todas sofrem morte, como vós, mas de algumas,
perdurando, quem curta a vida tem não sabe a sorte. E como a lua, sem cessar girando cobra ou descobre as praias do oceano, de Florença a fortuna vai mudando. Assim que não suponhas mais que humano ou que eu de ser de exímios florentinos, a cuja fama o tempo já fez dano. Eu vi os Hugo, vi os Catelinos, Filipe, Greci, Ornami e os albericos decadentes, mas ainda nobres, dignos. Grandes em fama, de virtudes ricos os de Sanella vi, também os de Arca, Soldanieri, Ardingos e Bastichos. A porta de São Pedro, que ora abarca a infâmia nova tanto em pés e em gente, que fará sossobrar em breve a barca. Estavam Ravignas, seu descendente foi conde Guido e quantos ao diante. De Belencione o nome tem fulgente. Dela pressa em governo era prestante Galigaio no solar do Urara punho e copos da espada fulgurante. A coluna do esquilo se elevara, Saksheti, Gimochife Fanti e Baruxigalia quem pelo alqueire se pejara. Era já grande o tronco dos Calfuxi e as cadeiras curuis tinham subido, assumindo poder, Cizia Raguxi. Quanto lustre daqueles, que abatido tem soberba. Que feito viu Florença sem ser de esfera de ouro enobrecido. Eram pais dos que julgam glória imensa. No consistório, vago episcopado, cevar-se dos banquetes na licença. Surgia o bando já sem pejo e ousado, doutorgão que investe a quem lhe teme a ira, cordeiro envendo bolsa ao braço armado. De princípio tal viu a origem e tira, que Donato Bertino se afrontava, quando a um desses o sogro a filha unira. Já Caponsacco no mercado estava, de Fiesole vindo, e lá já era Gilda, infangato, o nome os ilustrava. Incrível coisa vou dizer, mas Vera, no recinto uma porta outrora havia, a qual dê ao nome a gente dela Pera. Fidalgo, que o brasão belo trazia do barão cujo nome, glória e vida de São Tomé celebra-se no dia. Lhe deve o privilégio e honra subida, mas hoje ao popular partido se une, trazendo de ouro a faixa guarnecida. Já Gualterote viam-se importuni, e em Borgo a paz de todos se perdera, quando uma turba nova em se reúne. A casa, de que o mal vosso nascera, que vos deu morte, justamente irada, é ao feliz viver vosso fim pusera. Em si, na prole sua fora honrada, porque sua aliança recusaste por sugestão, o bom deu monte, errada. Quando a cidade a vez primeira entraste, se bem as águas Deus te houvesse dado, lhe disse fora o pranto, que causaste. Forçado era que ao mármore quebrado, da ponte guarda, vítima imolasse Florença, de sua paz o fim chegado. Com esses e outros, que em deu mais lembrasse, Florença vi gozar fosto repouso, sem motivo que pranto lhe citasse. Com esses e outros vi tão glorioso é junto o povo, que ao rever lançado não era na haste o lírio seu formoso. Nem por facções em rubro transformado. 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 Nem por